Conexão Crona dessa semana é essa assistência aqui do Serginho, do Tubarão. Bola lançada, vem o Tubarão, sétimo! Gol! Que bola do Serginho, ó! Dominou e com o mesmo pé esquerdo meteu esse baita lançamento pro Pastega, que dominou e consagrou esse passe com o gol. E com requintes de crueldade, né? Porque a bola foi ali, ó, devagarinho. Deu aquela esperança pro marcador que chegou só pra se embolar inteiro na rede. Eu gosto disso aí, ó. Eu gosto desses detalhes sutis que deixam o lance ainda mais bonito. Baita jogada do Tubarão. E essa conexão foi pra fazer o sétimo gol do time contra a Sueva. Isso mesmo, uma goleada de 7-2 pelo Grupo C da LNF 2020.